Pague boletos, recarregue seu celular, faça transferências bancárias e muito mais utilizando Bitcoin e criptomoedas com a Kmoney. Fala galera, aqui é o Marcos Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre mercado financeiro e pessoal, o segundo link que estará na descrição. Então, você que opera, os grupos de sinais, o de Operações, aproveita essa oportunidade e abre uma conta aí através do meu link. Pessoal, BNB deu um estouro. De onde é que tá vindo tudo isso? A bicha valorizou e existem aí alguns analistas que apontam para mil. Dólares em breve, e conversando com umas pessoas que acabam eh, me dando algumas dicas bem interessantes que me fizeram lucrar bastante, eu ouvi a seguinte frase: $7.500 antes de 2025. Bom, vamos lá, vamos lá. O que acabou de acontecer? O que fez o preço ser impulsionado dessa forma? Simplesmente a Binance anunciou o começo da negociação das ações da Tesla dentro de sua plataforma. Ou seja, aquilo que o analista Fausto Botelho tá falando, pelo menos eu ouço ele falar, desde 2017, 2018, que é o que? As empresas vão chegar um momento que, em vez de bater lá na porta da Bolsa de Valores, ó, oh, deixa a gente compartilhar essas ações aí, elas vão se auto-tokenizar e listar nas corretoras de criptomoedas. Tema que foi é, também, que eu dei uma palestra, foi na, não na Bitconf passada, mas na. Na anterior ainda. Então, basicamente o que aconteceu é que a Tesla está disponível para qualquer pessoa em qualquer parte do mundo qualquer pessoa vai poder ter um pedacinho aí da Tesla que está tokenizada. Porque até então a pessoa teria que passar previamente por um processo burocrático para entrar na bolsa em que a Tesla tá lá listada, fazer a compra das ações. Agora, não com o cadastro ali na Binance, usando o meu link, você tem 15% de desconto, todas as taxas de trade, né? Então, com um simples cadastro da Binance, que é o segundo na descrição, você consegue comprar partes da Tesla tokenizada. Mas, meus amigos, o que está. Para acontecer agora é o seguinte: o Estado que já estava enfurecido com essa história de criptomoedas vai ficar ainda pior. Só que a questão é que não tem como você impedir o avanço desse tipo de coisa. Tem como no máximo você atrasar. E diga-se de passagem, o Estado está começando a perder a briga contra a própria Ripple também, porque a questão foi mais ou menos o seguinte. Eles chegaram pra Ripple e falaram assim: Ó, essa moeda que você tá fazendo aí não é criptomoeda, é valor mobiliário. Daí os advogados da Ripple inteligentemente chegaram pros caras e falaram assim, não, peraí. Então tá, então o que a gente tá fazendo não é criptomoeda, é valor mobiliário. Tá, então mostra pra gente a definição oficial do que é criptomoeda. Ah, veja bem, né? A SEC não soube responder, até porque, a partir do momento que ela define oficialmente o que é criptomoeda, significa que o Estado. Reconheceu a existência das criptomoedas. Algo que ele vem se recusando a fazer, porque até então, se ele simplesmente falar criptomoeda é isso, vai poder ser feito dessa forma, é assim, essas são as regras, simplesmente as empresas vão pular dentro. Então eles têm que tentar atrasar o máximo possível. Só que assim, o pessoal da SEC se embolou, né? Então ficou bem feio para eles e no fim das contas deu bom também pro XRP. Então assim, os caras vão falar o que do Elon Musk que simplesmente tá fazendo um produto totalmente diferente diferente do XRP, eles vão de novo tentar lacrar para cima dos caras. Deu certo em relação ao Facebook, mas por quê? Porque necessariamente eles não atacaram diretamente o, o, o token do Facebook, eles não atacaram a moeda do Facebook. Não foi um ataque à Libra Facebook Ana. Eles fizeram um ataque um pouco diferente. O Facebook começou a se engraçar com essa historinha de moeda e tudo mais, introvisa, mastercar um monte de gente no projeto. E daí o Estado falou assim: não, beleza. Mas o Facebook faz o seguinte: você que tem dados de tantas pessoas aí, eu quero que você venha depor e explicar o que, que tá rolando aí. Você tem muita informação, você tá poderoso demais. Entendeu? Eles atacaram por uma área que não tinha nada a ver. E nem o Zuckerberg sacou na hora, falou: Não, os caras não estão me atacando por conta é, de realmente eu ter esses dados. Isso também é relevante para eles. Mas é por conta do tamanho que eu estou tendo, né? Por, por conta do tamanho do Facebook e do nível de controle que ele pode ter sobre a sociedade. Então. Perdeu a batalha, pelo menos teve que recuar por um momento E quando o terreno estiver é, já pronto, aí que ele vai voltar Tanto é que as outras empresas que estavam apoiando Uber, Spotify, Visa, Mastercard, tudo O pessoal tudo, caiu tudo fora Porque assim, ninguém quer brigar com o Estado Todo mundo quer usufruir dos benefícios de se ter uma criptomoeda Que não, na verdade não é cripto, que vai ter... É, é um ativo criptográfico, mas não necessariamente criptomoeda Porque não vai estar descentralizado Mas todo mundo quer então essa bendita... Criptomoedas empresarial, mas ninguém quer lutar contra o Estado por ela, porque uma briga contra o Estado é uma briga covarde, porque o Estado ele muda a regra da maneira como ele quer, a hora que ele quer, ele quer ser o deus na terra, é mais ou menos isso. Mas daí chega a Tesla com esse rapaz ousado, Elon Musk, fazendo coisas até então que muitos não imaginavam. Bom pessoal, então é isso. Muito obrigado por ter assistido. Espero que o vídeo tenha sido útil e até mais.